Hoje falaremos o que vai acontecer no episódio 169 de Black Clover, com base no mangá. O episódio vai iniciar com a Rainha de Hek parabenizando os Cavaleiros Mágicos de Clover por ajudarem nessa luta contra Spiegers. Ela diz que conseguiram ocupar uma vila dentro do reino de Spiegers. Noelle auxiliou o clone do Undine, criando barreiras iguais à do reino Hek. Luke, Asta e Leo mudam de assuntos ao pedirem para Gajar lutar contra eles. Mas Mimosa interrompe a conversa propondo para as garotas tomarem banho nas fontes termais. Asta, voando em sua espada, vai atrás de Shermie, que estava comendo toda a comida da floresta. Fionnhal explica que nesses 6 meses, Asta aprendeu a extrair a fluidez da antimagia, por isso pode voar nas espadas, e as chamas pelo nome, para irem até ele. Enquanto isso, as garotas vão até as fontes termais, e a rainha Gilly está feliz por ter virado amiga delas. No Reino Clover, vemos que Yuno se tornou vice-capitão do Alvorecer Dourado, após a ausência de Legris. De volta no Reino Hek, Asta tenta parar Shermie, mas ela cria runas grandes, deixando as pessoas com medo. Protoff tenta parar a ovelha grande dela, mas não consegue segurá-la. Porém, Hill chega ali e junto com Asta consegue parar a Shermie. Hill então pinta o quadro da garota que ele está gostando, que por sinal é a versão adulta de Shermie, que lutou contra ele quando estava possuído pelo elfo Lyra. Mas Hill ainda não percebeu que a forma anã de Shermie é a mesma da forma adulta da garota que ele gosta. Asta fala que Shermie é a garota que o Hill gosta, mas Hill fala que elas são diferentes. Enquanto isso, Yuno chega na Vila Rage e encontra Ralph, que diz que é como se ele estivesse vendo seu mestre, Ciel. Ralph também fala que antes do reino de Spiegers era um reino pacífico, liderado pela família Grimbelial, mas os três irmãos Zugrewakes que fizeram um golpe de estado, atacando o reino de Spiegers, passando a governar esse reino através do medo e do caos. Zenon Zugrewakes foi quem matou os pais do Yuno. Ralph diz que Yuno é o príncipe do reino Spiegers, sendo filho do Ceal e da Lois, antigos reis e rainha de Spiegers, que foram mortos pela Trindade Negra. No Alvorecer Dourado, a galera ficou falando o quanto Yuno é incrível e sua trajetória até ser vice-capitão do Alvorecer Dourado. De volta a Rage, Yuno pergunta por que abandonaram ele no Reino Clover, e Ralph ativa sua magia fazendo Yuno lembrar de sua origem. Yuno então revê quando era um bebê e amado pelos seus pais, Ciel e Lois. Yuno recebeu o colar de seu pai e pouco depois eles foram traídos com um ataque dos irmãos Zugrewakes. Yuno foi levado até o Reino Clover em um cesto através da magia de vento do pai de Ralph, para que ele pudesse escapar da morte. Ralph diz que sua família servia a família do Yuno, mas para a surpresa dele, Yuno diz que mesmo assim é um cavaleiro mágico de Clover. Yuno então é avisado por um item mágico de comunicação que o Alvorecer Dourado está sendo atacado. Zenon diz aos seus minions para matarem geral que estava por ali. Então, galera, esse foi o vídeo. Espero que tenham gostado. Se gostarem, já sabem, né? Deixa o like, se inscreve no canal e ativa o sininho para perder nenhum vídeo. Então, um abraço forte e até a próxima.